Pessoal, não se deixe de like e se subscreve até o cheiro aqui. Pois puto, isso é logo aos limites, eu deixo de ver sempre tudo. Ali não, é tudo que eu vier aqui. Então isso para ver. É, eu espero o seguro, daí me diz. Caco, é tão pobre, dá. E tô esperando. Nossa, daí veio super. E já temos operativo aqui. Deixa eu ver. E tem um... Nossa, me esgulho. Então, viu a todos o like clip. Não se deixe de like a ti, subscribe a ti e share a ti.